isso. Bom, pessoal, no vídeo de hoje vamos fazer um ASMR pra arrepiar até os cabeludos. Brincadeira, brincadeira, brincadeira. Ou talvez sim, não sei, comenta aí. Gente, vamos usar alguns objetos hoje aqui que pra mim me arrepiam bastante. Espero que arrepia. Você também. Thank you.
Arrepia, arrepia, relaxa. Durma bem, relaxa, relaxa, relaxa. Relaxa, durma bem, durma bem, durma bem, durma bem, durma bem, relaxa. Relaxa, durma bem, durma bem, durma bem.
mais. Se você quer mais, tá bom? Pode comentar ali, não gosto do mashup também, se você quiser. É isso, gente. Deixa o like. Se inscreve no canal aí no botão vermelho e se torne membro, porque em vários vídeos do mês eu falo o nome dos membros que são do grupo 2. Membro de qualquer grupo, qualquer grupo. Vai ter vídeos exclusivos. Acesso aos emotes do canal. Nome destacado nas lives pra ser mais fácil de eu falar com vocês. Porém, se você for membro do grupo 2, eu falo seu nome aqui nos vídeos. Então vire membro, que em alguns vídeos durante o mês eu vou ter falado seu nome. Então é isso, gente. Muito obrigado. Se inscreve no canal. Manda um vídeo pra um amigo pra ele chegar em 1 milhão, gente. Manda esse vídeo pra um amigo e fala: duvido você não arrepiar. Manda aí pra um amigo e fala isso, pra ele vir, e manda ele se inscrever no canal, beleza? Um beijão do Lipe, gente. Muito, muito obrigado por tudo, todo o apoio aqui no canal, por você ter clicado nesse vídeo. Eu já fico imensamente feliz. Muito obrigado.
Thank you.